Você já teve aquele amigo falso? Aquela pessoa que na sua frente é sorrisos e elogios e atrás de você fala mal? Então, vamos discutir um pouquinho isso. Será que existem pessoas falsas? Sem tempo, sem distância, no todo e no ínfimo, infinito, bem perto, escrito no seu destino, independente de condições, pessoas, caminho ou momento, aqui e agora, em cada batida do seu coração, o seu estado natural é ser felicidade. A gente vai continuar falando das leis espirituais que regem os relacionamentos e hoje eu escolhi outra pergunta que veio através do meu Instagram. É a pergunta da Suzana Bastos e diz assim: Oi, Kátia, te acompanho aqui no YouTube. Parabéns pelo excelente trabalho. Obrigada. Seus vídeos me ajudam muito. Poderia falar ou já tem gravado algo que fale sobre confiança? Confiar nos outros, na outra pessoa? Família, amigos, namorado, etc. Eu passo por um processo que estou com dificuldade de confiar e me isolo às vezes. Por isso acho que as pessoas acham que sou fria, me distancio. Não sei falar amabilidade se não sinto de verdade. Então eu me calo. Não elogio se não acho que deve elogiar só para ser carismático. Percebo quando as pessoas são falsas. Como lidar com esse mundo de falsidades? Essa é a pergunta. Suzana, eu acho que eu poderia dar uma palestra sobre essa pergunta, né? Porque ela tem vários momentos assim, né? A respeito do que os outros falam, de como os outros falam e do seu próprio comportamento. E eu poderia usar várias leis dos relacionamentos aqui, falando um pouquinho de cada, mas eu, como eu estou tentando compartilhar com vocês o meu entendimento das leis dos relacionamentos, eu vou falar de novo da lei da palavra. Eu falei um pouco da lei da palavra no vídeo anterior e vamos continuar um pouquinho nessa. Sobre a palavra que a gente fala, né? A gente costuma comunicar aquilo que a gente pensa. E, gente, como é o que a gente pensa? Como é que é esse cabeção? Se você já tem me acompanhado há algum tempo, você percebe que eu falo muito do cabeção, né? Cabeção é essa máquina que a gente tem, é esse computador de bordo que está programado para proteger esta pessoa, para proteger o ego. É uma tarefa bastante difícil que esse computador tem, porque o ego, esta pessoa, teve o seu dia de nascimento e o dia da sua morte. No entanto, o computador mental, ele é programado para não permitir que esta pessoa morra, o ego desapareça. E é isso que ele mais tem medo. Então, para preservar o ego, o nosso computador tem várias características. Ele compara tudo que existe, né? Compara você com outras pessoas, com o ideal. Ele julga, ele critica, ele tira conclusões. É uma loucura. E ele projeta na sua mente todo tipo de histórias, todo tipo, que são simplesmente histórias inventadas por ele, que em hipótese alguma correspondem à realidade. Talvez eu não deva dizer hipótese alguma, né? Mas 99,9999% das vezes o cabeção está inventando uma história. Está interpretando a realidade, não necessariamente sendo objetivo e dizendo o que está acontecendo, é só a sua interpretação. E sobre a palavra, né? A nossa palavra tenta comunicar aquilo que a gente pensa. Mas eu não acabei de dizer que esse cabeção é maluco? É. Critica, julga, compara, interpreta a realidade e a gente tenta explicar que está pensando. É uma tarefa quase impossível. Eu gosto de conectar a palavra ao coração. E aí a gente pode falar um pouquinho dessa lei dos relacionamentos, a lei da palavra. Na lei da palavra diz assim que a sua palavra
seja verdadeira. Que a sua palavra seja necessária e que a sua palavra esteja conectada ao seu coração e seja amorosa. Então, se você for dizer alguma coisa, compartilhar algo com alguém, pense nisso. Será que o que eu estou falando é verdade? Ok. Passou por isso? Será que o que eu estou falando é necessário que seja dito? Ok. Passou por isso também? Será que o que eu estou falando é amoroso o suficiente com aquela pessoa? E se a minha palavra não corresponder a esses três passos, o ideal é eu ficar em silêncio. Assim, eu não acredito que a nossa amiga Suzana esteja fazendo algo de errado. Ela diz, eu não consigo falar amabilidade se não for verdade. Ok, tá perfeito. Mas as pessoas acham que eu sou fria. Aí talvez a gente possa usar um pouquinho de outra lei, que é a lei do amor. Conecte-se com as pessoas pelo seu coração, não pela sua interpretação delas. Conecte a sua palavra, o seu ser, com o seu coração, não com o seu cabeção. Então, como é isso? Como eu me conecto com alguém através do meu coração? Se você conviver com alguém, com qualquer pessoa, ou se encontrar alguém na fila do supermercado, em qualquer lugar, olhe para essa pessoa e busque. O que nesse encontro com essa pessoa pode se transformar em um elogio? Que seja verdadeiro, que seja necessário e que seja amoroso. Eu gosto muito de praticar isso. Quando eu encontro com alguém em qualquer lugar, talvez não todas as pessoas, mas eu busco, né? Estou num café, estou no mercado, estou em algum lugar, eu olho para a pessoa e olho assim. Será que os olhos dela são bonitos? Será que está usando um colar que me chamou a atenção? Ou o cabelo? Ou as unhas? E eu me conecto com aquilo, abro meu coração para a pessoa e faço um elogio. E ele é de fato sincero. E assim, eu conecto a minha palavra ao meu coração e simultaneamente me conecto com a pessoa. Então a gente tem um pouquinho aqui da lei do amor. Mas a pergunta da Suzana foi além. Ela disse assim, como conviver num mundo de falsidades? Suzana, sabendo disso, faça o seu melhor. Faça você, transforme em você a transformação que você quer ver nas outras pessoas. Então, toda mudança no mundo começa com a gente. Se você praticar a lei da palavra até aqui onde eu falei, eu tenho certeza que você vai começar a perceber um mundo diferente. Saiba que a grande maioria das pessoas ainda se comporta conectando a sua palavra à sua mente. E a mente, uma hora pensa uma coisa, outra hora pensa outra, uma hora acredita nisso, outra hora naquilo. A mente é a sala dos múltiplos espelhos, onde tem espaço para interpretação de todas as formas. E pense na gente também, como você se comporta às vezes. Será que você na sua mente não está interpretando e julgando? Então, vamos ser pacientes com os outros, vamos entender a inocência dos seres humanos, porque a gente não sabe. Os seres humanos são como crianças e não sabemos, a gente não sabe. E a gente conecta a palavra às histórias da mente. E a gente conecta a palavra ao medo que a mente provoca através das suas histórias, ao invés de simplesmente conectar com o amor. O mundo é cheio de falsidades? Não sei. Na minha opinião, o mundo é cheio de enganos, enquanto as pessoas acreditarem nos enganos do cabeção. E é isso aí. Se você gostou da resposta do vídeo, deixa aqui o seu like, o seu gostei para mim, deixa o seu comentário. Eu sempre leio todos os comentários assim que o vídeo sai, naquele dia e no dia seguinte, e respondo se tiver alguma dúvida. Mas não esqueça, a gente tem agora o nosso formulário. Então vai lá. Um beijo.